a margarina específica para croissant. E todo mundo pergunta, mas qual a diferença, chefe, de um folhado para um croissant? Então vamos entender. A massa folhada não vai fermento. Farinha, água, sal, um pedacinho de margarina no balanceamento. E depois, para folhar, você tem a margarina que faz todo o processo, né, de dobras perfeita de uma massa. Isso é massa folhada. Quando falamos de croissant, croissant é um pão, uma massa de pão suave. Farinha, açúcar, margarina, ovos, fermento. É um pão. E por ser um pão, a consistência da massa de um pão é diferente de massa folhada. Então, há necessidade de você ter uma margarina muito mais amanteigada, é a croissant de origem, é realmente, literalmente, sabor manteiga, uma cor manteiga espetacular, um aroma maravilhoso e tem consistência de plasticidade de abertura de massa, né? Então, se a gente só sentir a consistência, ó, ela é um pouco mais consistente do que a bola, ó. Dá para perceber que eu estou pressionando, ó. E nós temos uma margarina específica sabor manteiga, porém com uma consistência adequada para a massa do croissant, que é uma massa semifolhada. Além do tradicional croissant que nós conhecemos, se faz daneses, catarinas, uma infinidade de produtos com essa massa base, que é a massa semifolhada. Vai fermento. Então, por ser semifolhada, a consistência da margarina para croissant é diferenciada da consistência para folhada, tá? Ela tem uma consistência mais suave. Então a massa, o ponto de massa também é mais suave. Essa massa recebe mais líquido, mais umidade, mais água, né? E basicamente, para se fazer um croissant, você precisa de 3 dobras, simples de 3. E vocês vão poder acompanhar para ter uma noção de toda a modelagem. Então, margarina especial para croissant. É mais leve, é mais suave. A massa de croissant é uma massa de pão, vai fermento biológico. É uma massa também mais suave. Por isso a diferença de você ter um produto específico para croissant e ter um produto específico para folhado. Chocolate tradicional, mas chefe Luiz Farias, por gentileza, seja bem-vindo. O croissant, ele é francês? Febre, a história fala o seguinte, é atribuída aos padeiros-chefes de Viena, na Áustria. Só em 1770 ficou conhecido e popular a partir daí na França. E hoje, o mundo inteiro ama croissant. Importante dizer, olha a variedade, né, de modelos, especialidades do croissant hoje. O croissant tem crescido muito no Brasil, lógico, popular no mundo inteiro, todo mundo conhece croissant, o brasileiro começa a adorar e conhecer o verdadeiro croissant, e aqui está uma variedade impressionante, feito com gradina croissant. O importante é isso, é a variedade de produtos. Parabéns, Kleber, lindo trabalho. Pessoal, parabéns. Nós temos aqui uma variedade impressionante feita com a massa do croissant, que é uma massa semifolhada, né? Então, observe as cores. Chá verde, beterraba, chocolate, creme com coco, frutas especiais, o bicolor croissant, que hoje está na moda no mundo inteiro, o croissant tradicional. Pessoal, usem criatividade. O diferencial, uma margarina específica para deixar a massa úmida, bem alveolada e bem crocante. Gradina croissant.
Queridos amigos, profissionais do segmento de panificação, confeitaria, restaurantes, hotelaria, ninguém faz nada sozinho. Um trabalho maravilhoso, feito com muito carinho, com muita disposição, com muita garra, muito profissionalismo. Isso graças à minha equipe, tem uma equipe espetacular. Então foi um prazer enorme compartilhar todas essas informações. Eu quero aqui muito agradecer meu time da Academia Bung. Senhor Kleber. Muito obrigado, Luiz. E para essa e mais próximas receitas, sigam as páginas Bung Profissional nas redes sociais. Facebook. Givaldo, Facebook. YouTube. YouTube. Fernando. Ronildo, Instagram. Olha que espetáculo, pessoal. Não deixe de nos acompanhar. Muita informação, muito vídeo, muito material. Muito obrigado, pessoal de marketing, pessoal de trade, o pessoal comercial. Grande abraço. Luiz Farias. Tchau. Grandes experiências pedem gradina.